Depois do carro. Depois do carro preto. É, eu trabalhei com a regional, a delegacia regional, do Marcos Aurélio, o batalhão de Itapipoca, terminando a prisão, bate ao tráfico de drogas, né? Quem pensava que estava que tava relaxado, que tinha dado uma recuada, tá aqui. Vem um soco. Só de maconha. Quem pensa que o Pentecoste estava abandonado, se engana, ok? Só que na cidade de Pentecoste que aprendemos na casa do Jânio. Do Jânio. Aproximadamente o que de droga aí, maior? Dá uns 5 ou 8 quilos. Aproximadamente. Certo? Então, isso aqui também é droga? Tô. Sim. Certo? Aí ó, essa droga aí, ela tava, foi pego de quem? Em flagrante, né? Foi pego naquela do Fulano aqui, com Moreira, com munições, certo? E na casa do... Todo tem um terreno, tem uma área toda, quase um quarteirão, na área do Vanx, certo? Então, toda essa droga, a parte dessa droga foi encontrada na vizinha de um Janice, o Vanx alugou uma casa, um bandido, tá certo? Então todo esse trabalho foi um trabalho feito de inteligência por parte do pessoal da regional de Itapipoca, pelo batalhão, pessoal de inteligência, e culminou toda essa prisão. São pessoas já conhecidas, né? O Orelha, o traficante, aqui da área, dos traficantes pesados da área. Por isso foi um trabalho todo feito pelo pessoal de inteligência, o pessoal dos inspetores da polícia. Teve todo um trabalho aí envolvendo aí a polícia civil, a Copol, né? Copol, essa operação tinha aproximadamente quantos homens trabalhando hoje? A faixa de 60 a 70 homens. É, e muitas viaturas, né? É, culminou aí na prisão nas viaturas do GAT, COTAN, COTAR, né? A própria viatura da polícia aqui do Pentecoste, Canil, né? Ou a barra da viatura dos cães, do faro. Essa operação, ela ainda está acontecendo? Vocês tinham mandados de prisão? Quantos mandados de prisão vocês tinham assim para ser realizado? Nós tínhamos em torno de 25 mandados de prisão. Mandado de busca e apreensão. Já de traficantes, onde mulheres ou soltas, assumindo o comando do tráfico do marido. Que é uma das pessoas envolvidas também, que ela confessou, disse que estava vendendo, mas parou, que é a mulher do Marcão. Tá certo? Então ela foi, eu confesso, dizer que vendia, mas parou porque devido às filhas. Mas resultado positivo da operação Topol. Polícia Militar.